área. Aproveita uma brecha e rola até Zagallo. Zagallo espera a marcação do adversário. Recua até Newton Santos. Tenta levantar para Pelé. Pelé mata no peito, domina e na trave! Bola na trave! Fala, moçada alegre do meu Brasil! Tio, estamos ouvindo amistoso da seleção. Brasil e Bulgária, tá 3-0. Esse ano tem Mundial. O time tá devendo um título desde o vexame de 50, quando a gente perdeu pro Uruguai em pleno Maracanã. Isso, pelo amor de Deus, vamos ouvir! Cruza no meio da grande área, arranca Pelé pela direita, domina, chuta e é gol! Ninguém quer falar! Ulisses, eu quero brindar! Isso! Ó, oh, tá na mão, teu pé! Viva o Brasil! Viva! Viva.